Olá, bom dia. Chegamos à sexta-feira, o nosso último dia do estudo dessa semana da lição 5. E você já fez a sua assinatura da lição? Não? Pois faz a assinatura da lição do seu filho, da sua família toda. Se você puder fazer também uma assinatura solidária para aquele irmão que não tem condição de fazer a assinatura, faz também a assinatura. Vocês viram que maravilha foi o estudo dessa semana? Pois é, no nosso estudo adicional, eu queria ler um texto para você aqui do livro Orientação da Criança, página 267. Olha que texto, presta bem atenção. Quando acharem difícil o trabalho, quando reclamarem das dificuldades e provas, quando disserem que não têm força para suportar a tentação, que não conseguem vencer a impaciência e que a vida do cristão é uma obra que exige muito esforço, estejam certos de que não estão levando o jugo de Cristo, estão levando o jugo de outro Senhor. Quando você lê o texto de Mateus 11, 28, 29 e 30, não dá um alívio assim: venham a mim, todos que estáis cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. Dá um alívio saber que Cristo alivia? Pois nós temos que entender que a vida cristã ao lado de Cristo, que a vida do cristão, quando ele deixa que Cristo leve seus fardos, é uma vida leve. Nós vamos ter lutas? Sim, nós vamos ter lutas. Mas a vitória dessas lutas, elas vão vir de forma natural através da presença de Cristo em nossas vidas. Foi isso que a lição quis nos ensinar durante toda essa semana, que todas as lutas, que todas as lágrimas derramadas, que todas as dores que nós passamos aqui nesse mundo, nós nunca vamos passar sozinhos, porque Cristo sempre vai estar do nosso lado. Tenha certeza disso. Vamos orar. Paizinho querido, que alívio. Que alívio poder saber que todas as lutas que nós enfrentamos, nós temos a tua presença, nós temos a presença do teu filho. Que, por mais que muitas vezes sintamos as dificuldades das provas, que nós possamos entender que vencer estas provas vão acontecer de maneira natural na nossa vida pela tua presença. E nós entregamos a nossa vida a ti mais uma vez esta manhã, em nome do teu filho amado Jesus. Amém. Um grande abraço com você, para você, e foi bom estarmos juntos durante essa semana.